Bem, manos, essa aqui é a nossa continha, então, rapaziada, que a gente tá com ela aqui. É uma continha que eu acho que a ideia vai ser chegar no GR100 agora. Não sei o que vocês acham disso, de um tipo de conteúdo em busca do GR100 na conta fria. Eu não tinha essa pretensão aí, mas muita gente tem comentado e perguntando como chegar no GR100, como é que faz. E, cara, de forma free dá também, rapaziada. Dá muito fácil aqui para chegar no GR100. Claro que eu não vou fazer hoje isso aqui porque eu não planejei bem as coisas, mas a gente vai fazer ao longo dos vídeos, tá? Na continha free, certo? Com dicas para iniciantes, para galera que joga aí há 2 meses, 1 mês, meio ano, que ainda tem dúvidas, essa é a conta top aqui para galera que joga free também. E a gente vai abrir packs nela aqui, tá? Eu tô em busca aqui de 6.960 joias. Eu peguei aquele pack lá de joias, no caso esse pack das trocas aqui. A gente foi no Division Rivals e pegou esse packzão aqui de 2.500 joias, certo? E aí gastamos 1.000 pontos competitivos. E agora a gente tá próximo ali de pegar então 7.000 joias para abrir aqueles packs que são esses de 3 mil e esse de 4 mil, para quem sabe a gente conseguir boas cartas ali também pro nosso time, né? Então a gente vai pegar aqui 100 joias que tem aqui no anúncio. A gente olha esse anúncio aqui e já volta. Beleza, galera, faturamos então aqui as joinhas e vamos chegar em 7 mil joias, certo? Chegando nas 7 mil joias, a gente já consegue abrir 3 packs daqueles ali. Não é muito fácil conseguir essas joias, mas a gente consegue, né? Em 2, 3 dias, 4, a gente consegue juntar algumas joias aí. Meu pai, e a gripe resfriado pegando. Não dá bola pra voz, é isso aí, tá, rapaziada? Vamos abrir então primeiro o pack de 3 mil joias aqui, que é o 93+, e esse ali de 75 ao 99, que é carta negociável. Aí se a gente tirasse uma Aldine da vida, poderia vender e montar um timaço, né? Daí eu acho que já montaria um time GR100 logo. Vamos ver aqui primeiro, depois vamos fazer as trocas também. Eu não tenho muita carta pra troca, mas aí a gente vai ter que fazer o quê? Vou ter que comprar no mercado. Eu tenho só 18 milhões de coins que talvez dê para comprar as cartas para fazer as trocas também. E no final vocês vão ver como é que tá esse timinho aí na gameplay, beleza? Vamos lá. A gente não tem FC Points aqui, cara, porque a gente não gasta nessa conta. Mas se você quer transformar gift card em FC Points, vai no site da Redes Coins aí, que é o patrocinador oficial do canal. No site da Redes Coins você pega lá e compra a quantidade de gift que você quer e transforma para comprar o passe, para comprar FC Points aí, para você que gasta um pouquinho no jogo, tá? É uma maneira que ganha um cashback de volta e é seguro, tá? Para você que não tem cartão de crédito, principalmente. Vamos ver aqui então, 3 mil joias para abrir em busca de uma cartinha top. Cara, aqui vou falar para vocês. Eu gostaria muito do Bremer, tá? Nessa conta. Gostaria muito do Bremer. O Bremer cairia muito bem nesse meu time aqui, cara. Aí eu venderia o Araújo, né? Bremer cairia top aqui, cara. Vamos ver quem a gente consegue tirar, então. Na sua tela, com 3 mil joias, na continha free. Abençoe aí. Abençoa a conta free. Vamos que vamos. Na sua tela chegando, 3 mil joias. Vamos ver. Primeiro aqui é coins, mais pratinha e bronze. E agora vem a hora da verdade, né? Que vai ser jogador bônus não negociável. Pode ser que venha coisa boa, torce pro cabeça aí, mano. Vem comigo. Olha lá, deu TOTS, verificado da TOTS. E é polonês, goleiro, veio Chesney, mano. Rapaz, eu já tenho ele, cara. Eu já tenho ele, veio ele 93, mano. Caraca, mano, veio ele, pô. Se vier mais dele, rapaz, aí eu posso trocar, entendeu? Eu não sei se eu gostei ou não, mas eu gostei, cara. Eu pensei que o GR dele tava mais alto. Pena que tá só 93, cara. Tomei um susto, velho. Pensei que ele tava GR 95, velho, 96. Mas tá bom, se vier mais dele aí durante o evento, cara, eu posso estar trocando ele pelo que eu tenho já, entendeu? Só que o meu tá no laranja. Aí eu teria que ganhar vários também, pra pelo menos pôr no vermelho essa lenda. Pensei que era mais, tá? Tomei um susto. Pensei que era mais coisa aí, mas veio o 93, né? Até eu cair no bait, né? Vamos ver aqui, então. 4 mil joias restam ainda pra gente fazer a boa nesse packzão aqui negociável agora, né, manos? 4 mil, então. Sobrou 4 mil joias. A gente pode abrir um só. Mas um só já me basta, e se tu mandar uma Aldine, por exemplo. Vamos fazer, então, aí. Faz aí, deixa o like assim, como a galera também. Vai deixar o like agora, porque a gente vai ganhar aqui uma Aldine, então, pra vender e fazer muitas coins, né? Vamos ver aí. Na nossa tela, quem veio? Dá telão. Faz o telãozinho bom aí. Telão. Não deu telão, mano. Meu pai, cara. Na continha. Hoje, só nas trocas, então. Talvez pra gente ganhar algo top, né? Porque aqui veio o Bakayoko. Ponta direita. Valendo bem a lenda, hein? Tá valendo 12 milhões. É por enquanto também, né? Ah, uma carta de velocidade, né, manos? Mas só isso mesmo, né? Só velocidade, condução ali. É, só isso. 92 pro Bakayoko. Bem, aqui como a gente não tem aquela questão dos FC Points, a gente vai pras trocas, então. Vamos ver o que a gente precisa pra fazer as trocas. Vamos fazer a diária.
adicionar uns 70 ali. Vamos ver. Tá aqui, não veio. 84 de vínculo, beleza. Vamos ver o que a gente precisa pra fazer essa troca aqui. 4 jogador, 94. Ah, eu já tenho ele, mano. Já tenho esse daqui, ó. Posso usar o Nainak ou Vanak, hein? O Alex Garcia, que seja, né? O Naisimo até tem interesse em usar daqui a pouco ele, tá? Então até tenho as cartas pra fazer aquela ali. Vamos ver pra fazer essa aqui, cara. Essa aqui eu não tenho. Não vou usar o Chesney. Jogador 90 a mais. Tem um Cafu, tem... É, cara, também tô mal de carta 90, ó. Então assim, galera, a gente vai fazer aquela 94, 99 pra ver se vem alguma coisa top, rapaz. Vamos ver essa daqui, então, ó. Entre 94 e 97, na conta free, vamos usar aqui Nak Williams, vamos usar um Vanak e um Alex Garcia. Eu sei que ele é 95, tá, manos? Mas eu prefiro deixar o Naisimo ali, vai que eu vou usar ele depois. Vamos confirmar aqui, então, nossa troca. Vamos fazer um 94 ou 99. Faz a boa agora e aí pra nós aí. Vamos ver. Do 94 ao 99, aqui um Bremer cairia bem, hein? Bremer inegociável cairia bem no time. Três jogadores do TOTS. 94, 99 na sua tela. Vamos ver quem veio. Quem veio? Olha lá. Eita, vem Mkhitaryan. Não veio nem o 95, cara. Hoje foi o dia de azar na continha, hein? Dia de azar. Meia Mkhitaryan. É bom até, né? Ó, veio dois dele. Não é ruim, não é a pior carta do jogo. Não é isso. É bem complicado. Completo meia, tá ligado? Mas, né, não vai me ajudar em alguma coisa aí. É, galera, eu até tô pensando aqui em vender o Mainu, entendeu? Que ele vale umas boas moedas mesmo. Pensando seriamente em vender ele, vale 80 milhões, cara. Upar esse Rodri aqui, pelo menos um pouco, porque é uma carta boa também, né? E aí, com a grana do Mainu, a gente faz alguma coisa ali. Eu sei que ele tá no vermelho e tal, mas eu posso comprar outra cartinha já. Vamos ver se eu consigo vender ele, cara. É boa a carta dele, tá? Eu testei por um bom tempo, tô testando até, mas, sinceramente, o Rodri ali é bem top mesmo, ó. Eu posso vender ele, mano. Eu posso fazer muito boas coins, entendeu? A cartinha dele é bem bacana mesmo, ó. Vou vender, cara. Fazer moeda com ele. Fazer coins logo com essa lenda. Aí eu vou ter coins também pra trazer outros reforços que eu quero. Por exemplo, um zagueiro no lugar do Araújo. O Araújo que é muito top, tá, rapaziada? Não é que ele é ruim, mas... Vamos resgatar as moedas dele aqui. 70 mil, ó. Ficamos com 90. Vamos ver quanto tá o Rodri 96, cara. De verdade, a carta do Rodri é muito boa, mano. 35 milhões. Assim eu poderia já transformar ele no... O meu inegociável no verde. Se eu trouxer no azul, cara, 43 milhões, eu colocando o meu no azul, eu posso transformar ele no roxo, tá entendendo? E aí eu já teria uma cartinha no roxo do Rodri. Seria bom. Seria uma boa opção também, né? Mas de momento a gente vai upar aquele Rodri lá e vai usar ele mesmo, tá? E assim a gente fica com 90 milhões pro nosso time. Vamos upar ele aqui um pouquinho, subir de classificação. Vamos colocar um masquerano nele. Tá ali, já vai pro verde. Vamos colocar um impulso de habilidade nele aqui em físico. E vamos dar mais uma treinada nessa fera, né, mano? É uma carta muito boa mesmo do Rodri, tá? E é que nem eu falei, cara, eu tava com ele ali, eu usava o Mainu, usava o Rodri também, os dois até dão conta. Só que não precisa, cara. Eu ainda tenho um Vieira aqui, ó, que eu posso estar depois usando também. Até de MC ou de volante, vendeu o Valverde também, entendeu? Então tem boas coisas pra fazer nesse time ainda. E vai sobrando boas coins daí. Essa própria cartinha do Valverde que vale muito bem, cara, vale 60 milhões. Então dá pra mim tá vendendo legal essa carta ali. O Savic tá quanto? Mas o Savic eu não vendo, cara. O Savic tá 68, mas ele é muito brabo. Vamos assim mesmo, galera. Vamos assim, o time tá top. E vamos juntando as moedas aí pra chegada dos Utots também. Falar nisso, hoje tem live da EA aqui no canal do YouTube deles, FC Brasil, né? Vai estar o Taki lá comandando eu, o Boss, o Invictus, o GG, o Kitão, toda essa galera aí, né, mano? Vamos que vamos pra live lá e vamos ver quem vai ser os Utots, né? Olha aí, então. Tá aí o time, vamos jogar então, vamos ver o que acontece com o nosso timão aí, se a gente tá bem mesmo ou não tá. Bora pro jogo, né, manos? A gente já garantiu, então, aqui o FC Champions, como eu tava falando, mas a gente quer mais, quem sabe pegar um FC Champions 2, eu até tava com 1 milhão e 90 mil copas ali, eu perdi umas, e aí piorou um pouco. Meu Deus, que tosse. Mas vamos ver aqui se a gente vai bem nessa partida aí. Muito boa noite, e sejam todos bem-vindos. Boas noites. A este maravilhoso cenário iluminado. O time, o cara já tem o Bremer ali, mano. Já tá com o Bremer ali. Baita meio campo, o Incapié muito bom também. O meu aqui. Peñarol. Contra el Inter de Porto Alegre. Bueno, Fernando, yo creo que vamos a tener la gran suerte de ver un partido donde los dos equipos. Vamos lá, time, na mesma pegada que nós tava aí. Ah, já tinha puxado aqui, homem. Não começa. Pensei que ia dar pênalti já. Olha lá, o Cafu foi lá. Onde é que o Cafu foi, homem? Johan Cruyff.
Hay que reconocer que el defensa ha hecho su tarea. Vacilei, cara. Poderia ter ido até mais quando vê. Balón que le queda Patrick Vieira. Frank Ribery. Opa, valeu, parceiro. É nóis. Às vezes o cara faz dessas, né? Um corte defensivo e é recuperado. Aquela virada pro Vini, o brabo. E o Vini que não sai do time, hein? Olha o Fed Valverde. Que golaço, mano. Que golaço. Por isso que eu gosto muito dele, galera. E, tipo, ele tem 3 de finta, mas eu nunca uso a... Né? Nunca usei, nunca precisei dessa outra finta pra jogar com ele, tá ligado? Ó, esse drible curto dele é muito bom, cara. É chutaço, né? Chuta bem também. A carta dele é bem completa. Só que ele tá cansando rápido, entendeu? Notei bastante isso. Acho que é porque ele é alta, ele faz o box-to-box ali, né? O cabeça agora, táticas. Olha aí, pegamos o Rice. Bora. O Bremer na marcação ali, bem seguro. Bem, valeu, parceiro. O parceiro tá entregando, hein? Boa. Isso aí, Mendy. Faz andar, vem com o Rodri aqui. Xerifão do meio agora. Ó, Rafinha, tocando terror neles, hein? Ah, mano. Luninho é bom goleiro, cara. Ele pega muito dessas aqui, velho. Lá no segundo. Aí o arqueiro lo hace suyo el balón. Bem, Mendy, bem demais. Milinkovic-Savic. Rafinha. Se levanta el cartel, le dan un minuto más este momento. Vamos lá. Vem agora o Aubameyang. O Aubameyang e o Dembélé vão colocar. O Rafinha tá bem lá, né? Mas eu prefiro botar agora um ponto aqui já pra descansado. Geralmente eu troco o Valverde ali, mas hoje ele fez o gol, cara. É por isso que eu não troquei ele. Ele cansa rápido. Daqui a pouco ele cansa, eu troco. O Dembélé fugiu por lá, tocou no Vini. Bem demais, Vini. Eita, Vini, velho. O que que ele fez ali, meu amigo? Ah, mano, o que ele fez ali, cara? Por isso que eu gosto dessa continha, cara. Eu não sei, essa continha é mágica. Essa cartinha joga demais, cara. Olha ali, ele dançou pra cima do cara, mano. Isso é louco. Tá com a 2 o Vini, hein? Vini com a 2, que golaço, mano. Os dois golaços. Bom demais. Muito bom, cara. Rodrigo. Frank Ribery, que disse presente. Em Araújo. Corte defensivo. Le queda todavía. Pavic é controle de bola absurdo. Vinícius Júnior. Escapou, homem. Tá dançando pra cima, cara. Tá dançando, Vini. Vamos botar o Gavi agora. Podia botar o Vieira, né? Mas o Gavi tem entrado bem também. Ai, pegou, cara. Frank Ribery. Enzo Francesco. Bem, Rodri, bem. Lionel Andrés Messi. O Capié é muito bravo. Sempre na bola. Quanta classe! Nossa senhora, ia fugindo bem o Aubameyang, hein? Frank Ribery. Bem, Araújo. Toca a bola. Defende bem para recuperá-la. Quedan 10 minutos por jugar. Escucharon 10 minutos. Se la define Aubameyang. Deu falta para deu pênalti? Eu não vi, cara. Eu não vi essa aí, eu não vi, mano. Não sei se foi. O que vocês acham aí? Técnico vai ser um cambio. Esta pode ser. E bateu o homem. Ele tava faltando dele também. Cara. Foi pênalti no Vini ali, cara. Eu vou olhar no replay aqui depois. Vou largar o replay pra nós ver, tá? Vou largar o replay pra nós ver aí. 3-0, hein? Falei, a continha é boa, cara. A única boa notícia que tem este equipo é que a goleada está a ponto de terminar. O time é encaixado e não tem handicap.
aquele handicap escroto, tá ligado? Continha joga fácil. Joga fácil, é a real essa. Entendeu? Dois pontas leve nas pontas, sempre ali o Vini e o Dembélé, ou propriamente o Rafinha. O time flui bem, cara. Meio campo tá forte também. Enfim, o time tá bom. O adversário também é FC Champions. Tá bom o time, tá, galera? Espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo. Deixa aquele like, fortalece. Quem tá junto, tá junto. E quem não tá junto também.